tem uma vista panorâmica da cidade, muito bonita. Se esse cachorro não embaçar aqui comigo, esse guardião aqui da área, é não. Boa vista aqui da cidade. Sistema de transmissão das TVs. Ótima panorâmica da cidade aqui. O açude tem bastante água. Essas últimas chuvas aí. Thank you.
isso aí. Esta é Serrolândia, Bahia.